io sono Luca, questa è Natal Ponte Negra, primo di febbraio del 2021. Tutto aperto, nessuna legge strana, e i brasiliani fanno quello che vogliono. Bom dia, patrão. Venha pro quiosque 2, tomar essa cerveja gelada, comer esse petisco que é feito no dia e na hora. Aqui o senhor vai ter de tudo, rede Wi-Fi, passa cartão débito e crédito. Se quiser mulher, tem as melhores de Natal. Tá na promoção as mulheres, viado também tá na promoção. 50 conto viado, tudo novinho, olho azul, cabelo lisinho, bem bonitinho. Aqui no quiosque 2 você vai encontrar de tudo. Tem cartomante para ler sua sorte, tem serviço de busca e entrega, tem tudo. Pode vir no quiosque 2 que aqui tá certo. Perfeito, obrigado. Obrigado. Venite qua que tiene de tudo.